Tiago Mota Saraiva, Ateliê Mob. Nós já desde 2007, que foi quando nós tivemos a primeira menção num projeto de Paris, no Tribunal de Grande Instância de Paris, que era um curso enorme. Nós tivemos uma menção honrosa e aquilo era um curso enorme no centro de Paris. E na altura aparecemos assim, os jovens e não sei o quê, e há sempre este culto. Já houve vários processos que fomos ganhando prémios e é culto de, olha, apareceram estes tipos novos, mas isto já é assim há quase 10 anos. Há uma coisa que nós tentamos fazer e que é particularmente importante na nossa prática, porque, como é óbvio, às vezes quando trabalhamos em bairros com muitas carências, e carências básicas, somos questionados para responder a coisas que não são da nossa área profissional. Portanto, nós tentamos sempre manter muito focados na nossa área, ou seja, como é que nós podemos ajudar as pessoas a partir da nossa experiência e prática profissional da arquitetura. Portanto, é muito importante juntar com estes trabalhos, juntar outros trabalhos de arquitetura dita convencional, ou seja, em que o programa... Nós tentamos sempre que as coisas não sejam muito convencionais, mas... em que o programa nos é dado de uma forma clássica, nos é dito, tem de fazer isto, uma sala polivalente com X metros quadrados para não sei quantas pessoas, reabilitação deste edifício. Eu acho sempre que a arquitetura é sobretudo um ato intelectual e é uma forma de abordagem da realidade. E isso serve um bocadinho para tudo, ou seja, aqui no ateliê podemos fazer... Eu acho que podemos fazer tudo a partir da arquitetura, de alguma forma. Uma das coisas que eu também me lembrava, que se calhar não é muito normal de ter um ateliê de arquitetura a fazer, a determinada altura nós, com outros ateliês de vários países onde havia, por exemplo, manifestações em massa, desde a Primavera Árabe às nossas manifestações do Cristo Católico, nós fizemos uma análise, a partir do urbanismo, uma análise do que eram as manifestações na cidade de Lisboa, sendo que deu origem a um livro, que é o Planning for Protest, e em que tínhamos uns colegas turcos a analisar o que é que se passava, tínhamos uns colegas na Grécia, tínhamos uns colegas no Egito, e isso tudo, no fundo, nós tentámos fazer a partir da prática profissional, tentar explicar o que é que estava a acontecer em cada uma das cidades. Isso é um bocadinho a nossa... tentamos fazer tudo também o que nos vai dando prazer fazer em cada momento da nossa prática.